Norte de Comunicação apresenta Norte Bombás 2024. Um verdadeiro show cultural, trazendo o tema Uriri, a grande terra floresta. Um alerta em forma de espetáculo pela preservação dos povos e da natureza. São 5 anos dando um show de transmissão. Mais de 1 milhão de pessoas impactadas pelo projeto. Vai tremer, o chão vai tremer. A sua marca para entrar nesse ritmo de cores, toadas e rituais. Seu público vai se encantar ainda mais por sua empresa. No balanço do dois pra lá e dois pra cá. E eu nasci de azul até morrer. Não há um amor maior do amor que eu sinto por você. É pra sentir a emoção das duas nações apaixonadas por Boi Bumbá. Vai conhecer meu trem de terra, o meu tambor de guerra. Só quero avisar, mas se prepara. Vai balançar, extravasar, caprichoso é meu boi. A data, 14 de junho de 2024. O local, Casa Raiol, Ponta Negra. Norte Bombás 2024. Mais que emoção, seu Norte. Vem brincar, vem dançar. Muda as palavras pra cá. Na Norte Bombás, na Norte Bombás, na Norte Bombás.